Educação à Distância, mudando realidades. Olá, saudações. Apenas para que você não esqueça, eu sou o professor Saulo, da disciplina de Práticas Colaborativas 1. É, estou aqui juntamente com a professora Anabela. Já, já passo a palavra para ela se apresentar. Seja muito bem-vinda, professora. Nós vamos é, apresentar né, uma das atividades que a gente tem para desenvolver da disciplina, também do nosso projeto integrador. É, vou fazer minha audiodescrição: eu sou um homem negro, estou aqui vestindo uma camisa social rosa. Ao meu fundo tem. Uma parede branca com círculos cinzas interconectados. Tenho cabelos lisos e uso óculos. Agora sim, vamos passar para a apresentação da professora Anabela. Mais uma vez, seja bem-vinda, professora. Obrigada, professor Saulo. Bom, eu sou a professora Anabela Barbosa. Passa a minha audiodescrição. Eu sou a mulher parda, de cabelos pretos na altura do ombro. Estou com um taê de tom é, bege, aveludado. Tenho 41 anos uh, e o meu sinal na comunidade surda é Anabela. Bom, como eu expliquei, né, nós temos uma proposta de trabalho integrador que exige a realização de várias tarefas e uma delas é a confecção da linha do tempo. E para nos ajudar a entender e a confeccionar uma linha do tempo, a professora Anabela está aqui e eu já pergunto, professora, o que é uma linha do tempo? Bom, a linha do tempo, professor Saulo, é algo muito complexo. <laughs> Brincadeira. Não, a linha do tempo é um recurso, né, uma estratégia. É, a gente pode chamar de estratégia, a gente pode chamar de recurso pedagógico, didático. E que, basicamente, ela consiste em uma linha do tempo. Né, o nome já diz tudo. Ela é uma organização geralmente horizontal, né, em que você. Traça literalmente uma linha horizontal e nessa linha você organiza eventos é, cronologicamente. Então você pode organizar uma linha do tempo sobre a sua vida, sobre a, o seu dia, sobre um projeto, sobre a história de uma escola, sobre um curso que você realizou. Então, a linha do tempo ela é muito ah, flexível no sentido de utilização. Você pode construí-la sobre N temáticas e de diferentes formas. Tudo a ver com a nossa temática, professor. Com certeza. Existe algum tipo de, de linha do tempo? Bom, existem, existem sim vários tipos de linhas do tempo. A mais comum e a do que a gente recebe o nome, né, linha do tempo, é porque ela é uma organização cronológica, ou seja, ela tem é, eventos temporais. Esses eventos temporais, eles são calculados geralmente com uma, um, um intervalo de tempo definido pelo criador, pelo autor da linha do tempo. E tem as linhas horizontais, as linhas verticais, então você pode fazer de cima para baixo ou num sentido né, da esquerda para a direita, é, as mais comuns são as horizontais né, que você consegue perceber a, um sentido de evolução, né, como Com... naquelas do, do homem, né, da evolução do homem, né, do macaco, para quem e, acredita e... No, né, na, na, no evolucionismo, na teoria evolucionista, né, saindo do macaco até o homem. Uh, zappings, que dizem hoje, né? Homens Zappings. Altamente conectado, <laughs> né, professora? Altamente conectado. É como se a gente estivesse, de fato, percorrendo essa linha, né? Passando por vários pontos. É, quais são os componentes, professora, que a gente tem nessa linha? Ah, isso é importante, Saulo, porque não, a gente não faz uma linha do tempo assim, aleatoriamente. Né? Ah, não é, vou fazer, vou, vou riscar aqui, pronto, fiz a minha linha. Não, a linha do tempo ela tem alguns componentes essenciais. Por exemplo, ela tem o cabeçalho, que é um, um, um espaço que você dá um título, que você dá informação sobre linha do tempo do que que você está fazendo. Porque toda a produção, Saulo, ela tem a ver com você é, divulgar uma informação, divulgar um dado. Né? Aí para quem né? Os dados, <laughs> divulgar os dados. Você tem, é... que, você tem que saber para que é aquilo ali, né? Então, e... assim, interessante que quando você já visualiza aquela informação, você já tem uma noção né, do que se trata. Acredito que seja nesse sentido, né, professor? Perfeito. Você vai fazer uma linha do tempo para você apresentar é, uma, um assunto, um tema ou uma cronologia de um determinado... A, de uma ter, determinada temática. Então é para apresentar para alguém. Então você vai fazer para alguém. Geralmente você não faz só para você. Você pode até usar a linha do tempo para você poder estudar, né? Como um recurso de estudo. Mas na maioria das vezes você faz para você apresentar esse assunto para alguém, a história de alguém, né? A, a de um grupo. Como se eu estivesse contando de fato. Uma, uma história, história né? exatamente, e aí tem tudo a ver com jornada, por exemplo, né? então você contar como aconteceu a jornada, como foi a história de uma instituição, que é a nossa ideia, que é a nossa né? proposta de trabalho, mas você já falou, mas eu posso contar até a minha história de vida, né professora? Posso Sim. fazer ali a minha cronologia, os pontos importantes, é, isso é interessante, os alunos estão ingressando agora, mas podem criar uma linha do tempo, né, à medida em que avançam no curso, com imagens, a gente ainda não falou sobre isso, os recursos, né, professora? Mas em que tem ali pontuado né, a sua trajetória acadêmica. Isso, a sua própria longo. trajetória isso. acadêmica, trajetória de vida. Então, há elementos essenciais. O cabeçalho, onde você coloca título, quem é o autor, né, sobre o que trata aquela linha do tempo. Você também tem a divisão do tempo, então é necessário que haja a concepção de um intervalo temporal. Que intervalo é esse? Você vai fazer um intervalo é, de... É, são dois tipos de intervalo. O intervalo com relação ao tempo total da linha. Então, você vai de que período? De 1900 e bolinha a 1950? É esse período que você vai destacar? Não é? é como se eu fizesse um recorte, professora? Isso, como um recorte, como recorte temporal. Pra, porque pra você não, né, não tem condições de você apresentar, por exemplo... A, a história inteira. Né? Então, você de, define o primeiro período, que é esse recorte temporal. E dentro desse recorte temporal, você define os intervalos. Então, seus intervalos serão de quanto tempo? De 5 em 5 anos? De 10 em 10 anos? Dias? Horas? Semanas? Né? Você tem que definir qual é esse intervalo que você vai pontuar. Porque a ideia da linha é você pontuar eventos ou momentos importantes nessa cronologia. Então, vamos supor, se eu for contar sobre o meu dia, não tem como eu contar é, o que eu vou fazer a cada um segundo. Né? Aí vai ficar uma linha enorme. Vai ficar uma linha enorme de um dia, né? Então, eu tenho que destacar. Eu vou contar o que Por período, de manhã, de tarde, de noite? Eu vou, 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 vou fazer os intervalos por... Por hora, a cada duas horas, a cada três horas. Né? É... Posso fazer por eventos também? Eventos importantes da manhã. Pode fazer por tarde. eventos. É... Os eventos aí é só o cuidado, porque, como a linha do tempo, ela exige que você preveja um período, que você preveja um intervalo. Hum. Então, para melhor compreensão, para melhor legibilidade, se você for apresentar. Esses eventos, então, por exemplo, criação da escola, né? transformação uhum. da escola em instituto. Né? Uhum. Então, quando você organiza por eventos, aí você só tem que ter o cuidado de que a, a, o recorte temporal vai ser. É, a, e você tem que fazer a, uma observação, né, tipo uma nota de rodapé, de que são por eventos. Porque senão fica mais difícil de compreensão da pessoa. Quer dizer, ah, tá, ela. Você, pega uma lacuna temporal Você tem uma lacuna grande, temporal né? tipo muito assim, ah, grande. Eu tô o que, lá que aconteceu em... nesse período? Eu é, lá nada em 1970 e... e depois, de repente, apareço em 2002. Isso. Então, para compreensão de linha do tempo, né, de percurso cronológico, fica... pode ficar um pouco confuso para quem faz a leitura da linha. Então, por isso que eu tenho que fazer o recorte do período. E se eu for usar eventos, marcar eventos. Eu sempre não. É, se tiverem eventos importantes, mas muito distante dos intervalos temporais, como a gente falou aqui, 1970 e depois pulou para 2000. Então eu tenho que colocar alguma informação né, nesse intervalo. Por isso que a gente recomenda definir os intervalos nas linhas do tempo. Então, é, você define de 5 em 5 anos. De duas em duas horas, de três em três dias, né? É mais fácil para você, enquanto autor, elaborador, criador da linha, quanto para a compreensão de quem vai ver a linha ou vai interagir com a linha, entender qual é essa, esse percurso uhum. que você quis demonstrar. P podemos chamar de leitor? Leitor? A pessoa que vai. Podemos Poder. chamar de leitor porque, é. dentre os elementos da linha então, o cabeçalho, o intervalo, a descrição. Então é muito importante que você coloque a descrição. Não basta você colocar apenas 1900, 1920. Tá? O que que aconteceu em 1900? O que, que você quer destacar que aconteceu em 1900? O que você quer destacar que aconteceu em 1920? Então tem você tem que colocar essas caixinhas. Essas é, que a gente chama de um elemento de descrição, ela não pode ser muito extensa, porque a ideia da linha do tempo é justamente consolidar a informação. É, se você quiser saber mais, aí você procura, aí você pesquisa, aí você lê. Inclusive, geralmente, nem tem na linha do tempo, por exemplo, é, a, muito texto. Né? Geralmente não, não são textos extensos, são textos curtos. Então, quem faz, o autor, ele tem que ser bastante objetivo nas informações da linha do tempo. Né? A não ser, evidentemente, que ele queira. Expandir essa informação, ele pode colocar, né? Procure mais no um link, link, um link, ou você coloca o título de um de um livro que você queira, né, o que você acha importante, ou a, consulta um site, um link, alguma coisa assim. Mas a linha do tempo em si, ela não tem esse esse objetivo de trazer uma carga é, intensa de informação, no sentido de ser prolixo. Ela é mais. É, mais direta, mais objetiva. Perfeito. Só para a gente entender, né, professor? Quais são os componentes assim, rapidinho para o pessoal já anotar e a gente partir para o próximo. Tome ponto. nota. <risos> <risos> Cabeçalho, <risos> intervalo e período, descrição e a organização temporal, né? Então, a linha do tempo sem organização temporal, ela não é linha do tempo. Aí ela já é diagrama. Né? Então, Achei. o que distingue? Né, um diagrama de uma linha do tempo é justamente que a linha do tempo ela tem marcado esses períodos cronológicos esses períodos esses eventos históricos ou esses momentos da história bem definidos perfeito professor Acho que o pessoal já deu a sua anotada é, a gente já sabe o que é a linha do tempo a gente já sabe quais são os componentes mas para que professora Anabela para que que eu vou fazer isso quais são os benefícios Dessa linha do Excelente. Tempo. Bom, quais são os benefícios de você organizar uma linha do tempo? Primeiro, a linha do tempo ela traz a, a, o recurso visual. Né? Então, a, o trabalho imagético. Então, você tem a possibilidade de colocar na linha de, do tempo é, as datas, que marca muito a pessoa que visualiza. Então, você olha para a data e você faz um alerta mental: né? opa, 1995. 1900, 2005, 2014. Então, as datas, principalmente para contextos, né, quando você vai trabalhar contextos, quando você vai trabalhar cenários. Aí, além da, a, da importância do recurso temporal, o recurso imagético: geralmente as linhas do tempo têm imagens, imagens ou da pessoa que você está contando a história de uma pessoa. Usa-se muito a linha do tempo para contar a história de vida. Né? Há também há imagens do, do local, da instituição, né? para você, por exemplo, contar a evolução histórica, arquitetônica, de infraestrutura. Você pode colocar isso na linha do tempo. Então, você pode colocar, por exemplo, ah, a escola começou em 1930. E aí eu tenho lá a foto da primeira edificação. E aí eu posso colocar, por exemplo a infraestrutura como é, momentos ou marcações importantes na linha do tempo então se houve se eu definir por exemplo um intervalo intervalos longos eu posso de repente entre os intervalos longos colocar essas mudanças da infraestrutura como marcações entre esses períodos entre esses intervalos e o outro benefício evidentemente significa que você é Promove a comunicação de é, informação, conhecimento, dados, mensagem de modo rápido, de modo é, bastante é, digamos. Se você precisa, se você está com tempo exíguo, você consegue visualizar muita informação em pouco tempo, porque a informação é consolidada e magética. Então você tem, né? Você tem vários recursos. Você tem a linguagem visual, você tem a linguagem escrita, impressa, você tem. Você pode colocar áudio se você quiser, vídeo se você quiser, dependendo do tipo de linha que você construa. Então você tem um, uma, um resumo, é, e esse é um dos principais objetivos da linha, que é resumir. Todo um contexto, então, por exemplo, a vida do professor Saulo, a história Ei. do Instituto Federal, <laughs> Eita, né? então, é, a construção dos estúdios do campus Porto Velho, Zona Norte. Então, você resume isso em uma tela, né? porque a linha do tempo geralmente você faz em uma tela, em uma folha de papel, em uma tela, Essa é, uma, é bem é, condensada a informação é condensada. Então a ideia é isso. Ela dá mais trabalho para fazer, porque você tem que ler muito, você tem que conhecer muito para você poder organizar quais são os assuntos ou quais são os marcos históricos importantes que você vai colocar na linha. Então não tem como e você tem colocar que... tudo. É, é, é sucinto objetivo, mas tem que ser é, entendida também a Entendido história. Entendido e né? importante. Tem que ser marcos importantes. Não podem ser eu marcos posso colocar coisas aleatórias. Aleatórias coisas... ou então, é, principalmente, não aleatória, Não. Jamais. Jamais, né? Já não pode fazer na linha do tempo colocar coisa aleatória, né? Então, ela tem que ter essa esse pensamento do percurso, né? O que que eu vou contar nesse percurso? Qual é o tempo desse percurso e quais são os marcos mais importantes desse percurso? Então. É, professor, mas tem cabeçalho, tem imagem, tem que definir uma linha. Esse negócio não é difícil de fazer, não, professor. Não, não, você pode fazer de várias formas, né? Então, a gente pode acompanhar aqui, professor Saulo, na nossa tela interativa, uma linha do tempo sobre linha do tempo. Bora então. Ver, professora. Bora ver como <laughs> é que Bora é isso. ver. Então, olha, essa linha do tempo aqui a gente construiu usando o aplicativo do Geniali, tá? Então, olha, fiz uma marcação horizontal, tá vendo? Olha, ao longo aqui, né? Nossa, vocês conseguem visualizar. O Geniali, como que eu encontro ele? É só digitar lá no Google Geniali, consigo achar essa ferramenta? Consegue achar, é, você tem que fazer um cadastro, como qualquer aplicativo online, né? Ele exige um cadastro com e-mail e senha. Perfeito. Né? Você cadastra o seu usuário, sua uma senha, para você acessar. E o, todos os aplicativos que a gente for conversar aqui, professor Saulo, tem a versão gratuita. São tá? acessíveis para qualquer pessoa. São né? acessíveis então. para qualquer pessoa. É lógico, se você quiser recursos adicionais, recursos é, como baixar, né, usar vídeos, etc., aí você tem que participar de um plano. Né? Esse é um dos objetivos dos aplicativos online. Mas todos têm a versão gratuita e podem ser... É, utilizados livremente. Que ah. resolve o nosso problema, né? É. <laughs> então, olha só, aqui a gente colocou a, a organização da linha do tempo horizontal. É uma linha interativa. Vocês percebam que, olha, tem esses elementos que estão piscando aqui, ó, e que eu vou transitar por eles, que eles são interativos. Então, você pode ter uma linha interativa ou você pode ter uma linha estática. Você pode ter uma linha horizontal ou uma linha vertical. A opção que a gente fez aqui foi uma linha horizontal. Né? Então, olha, eu percebo que ela vai no sentido da esquerda para a direita e interativa. Então, quem acessar essa linha pode acessar os recursos que eu coloquei e que o professor Saulo é, concebeu aqui conosco. Bom, o intervalo do tempo. Aqui a gente definiu um intervalo de cinco anos, olha. 1990, 1995, 2000, 2005. Ah, tem que ser ano? Não, como a gente falou, pode ser ano, pode ser dia, pode ser mês, pode ser década. Né? Aí vai depender do contexto que você está estudando, do contexto que você está pesquisando. Ok? E as marcações, olha. Então, as, o meu intervalo já coincidiu com as minhas marcações. Então, em 1990, o quê? Em 1995, o que? Em 2000, o que? Fiz as marcações dos eventos é, com, é, diretamente relacionados com o meu intervalo de tempo escolhido. Então, a informação é direta e concisa. Ó, comece sua jornada, reúne e organize todos os dados históricos cronologicamente. Próxima etapa. Selecione a forma da linha do tempo: se é horizontal, se é vertical, se é estática ou se é interativa. Né? Faça uma marcação de início, isso é muito importante. Então, ó, uma linha do tempo ela é uma representação de uma sequência cronológica de eventos de uma história, um processo ou um histórico. Então, ela tem que ser apresentada ou em forma horizontal ou em forma vertical, e ela vai fornecer ao usuário uma forma simplificada de entender Variados eventos, pessoas e ações que desempenharam ou desempenharão. Você pode fazer uma linha do tempo para o futuro, um papel em qualquer processo ou durante qualquer período de tempo. É menos comum a linha do tempo é, para frente, mente fazer igual eu, o Odorico Paraguaçu. Né? É, muito, é, é, é menos comum você fazer uma linha do tempo para frente, mente, mas você pode fazer. E aí, depois que você seleciona a forma, ó, é importante que você construa a linha. Então eu tô fazendo aqui uma linha, eu tô usando aqui o Google, tá? É um mapa, é um aplicativo de mapa mental e eu vou definir a linha. Então eu coloco o meu tema central e eu posso ir acrescentando. Então ó, vou acrescentar mais um recurso aqui, né? Vou acrescentar mais uma linha, né? E aqui eu vou progressivamente, tá? Então, eu não posso, diferente de um mapa mental, eu não vou abrir recursos para as laterais. Porque isso confunde o leitor. Se a linha do tempo, ela é sempre. Né, eu tenho que saber o início e o por início onde eu vou caminhar. E por onde né? eu vou caminhar. Sim, Aqui não, no não mapa vou... mental, eu tenho uma leitura é, esparsa do conhecimento, porque é uma organização psiconeurológica. Na linha do tempo, não. Eu posso usar até o aplicativo. Mas eu tenho que saber que ela tem um percurso bem definido e que o leitor tem que seguir exatamente aquele percurso. Então ele tem que saber qual que é o ritmo e qual que é a sequência que eu vou seguir. Perfeito. Perfeito. Que aí está adequada a nossa proposta de trabalho, né? Então, exatamente. É isso que a gente está aqui apresentando a linha do tempo. Bom, defina o um intervalo. O que que você vai definir no intervalo? Como a gente falou você tem que definir é, se qual é o período se é de cinco se são anos se são meses se são dias se são horas se são personagens ah posso colocar por personagem ah, aí bacana. como é que eu coloco personagem não é tempo hein? então você pode fazer a marcação de tempo mas por exemplo é de de três em três anos mas três em três anos qual foi o personagem daquela história ou Geralmente nós temos um diretor escolar, né? então você pode organizar a linha do tempo pela gestão Bacana. e aí colocar a marca ou o, a foto daquela pessoa como aquele gestor. A gente vê muito isso, geralmente, em instituições como tribunais, ou instituições mais antigas que tem aquela galeria de presidentes, galeria de é, diretores o famoso de... paredão, né, professora? Cheio isso. de fotinhas lá. É uma linha temporal, do tempo. Isso. É uma linha do tempo, né? Que é só que é uma linha de, do tempo de presidentes, de governadores, né? É, e você pode ver que tem a informação, né? Presidente fulano de tal, de no tanto a tanto tempo. Eu nunca tinha feito essa associação. Pois é, uma é uma linha do tempo imagética, né? porque é uma linha do tempo com as fotos organizadas. Qual que é a temporalidade? O período da gestão. Da gestão. Então, aí você pode fazer. Por essa marcação, certo? Sim. Bom, depois, você organiza os elementos, datas, descrições, cabeçalhos e imagens. Então, olha, eu tenho um cabeçalho aqui em cima, né? Linha do tempo, coloquei o autor, coloquei as logos que são importantes. Esse é o cabeçalho. Coloquei as datas. Então, linha do tempo sem data, não é linha do tempo. Descrições, as de descrições curtas, ó, eu tenho descrição aqui, a descrição ajuda o leitor a fazer o percurso, ok? É, e as imagens. A maior parte das linhas do tempo tem imagens. Imagem do cenário, imagem da infraestrutura, imagem das pessoas que compuseram aquela história. Então a, a imagem é um elemento importante para a linha do tempo. Tá? Dizem que a imagem fala por muitas palavras, né? Como a já... linha do tempo é um, um recurso de consolidação, né, de resumo, então é muito é, é necessário fazer uso de imagens. Ter esse recurso aí, né? Fica mais claro. Então, olha só, aqui a gente colocou uma linha do tempo diferente. É uma linha do tempo interativa. Hum, olha, ela tem as pegadas e tudo. Ela tem imagens? Tem, mas as marcações dela são de etapas: ó, um, dois, três. E aí o que, que vai acontecer? Mas ela tem data? sempre eu tenho intervalo. Então, olha, aqui eu tenho intervalo, que é até quando que serão feitas as atividades. Que é aquela linha que eu falei prospectiva, para frentemente. Posso fazer? Posso fazer. Mas você também tem que estar com um percurso bem definido para quem visualizar a linha só saber qual que é a trilha que vai ser seguida, qual é o ritmo, né? Qual que é o caminho que tem que ser feito. Não tinha ainda visto uma trilha dessa Dessa forma, professor, eu chamei de trilha, né? Na verdade, a linha, a linha dessa forma, que parece muito uma trilha que tem lá as pegadas, né? É, às vezes a gente pode até se confundir, mas é, achei muito bacana esse recurso. Ficou legal conseguir caminhar ali por toda a, a linha do tempo e entender. É, como eu falei, é mais é menos comum as linhas prospectivas, mas ah, elas podem ser realizadas. Bom, um dos elementos que não pode que você não pode deixar de fazer é um marco inicial. Quer dizer, da onde que eu estou partindo? Né? É de onde você vai começar a história? Isso você precisa definir na sua linha do tempo para localizar o leitor. Então ele está vindo de quando? Ah, antes disso teve alguma coisa? Teve, mas a gente está começando a leitura a partir deste momento. Então, por exemplo, ah, antes de 1950 não existia ninguém? Não, existia, mas a nossa leitura ou o nosso recorte está começando a partir de tal momento, de tal evento, de tal situação ou de tal pessoa. Então, por exemplo, vou falar sobre vacina. Ah, antes de 1800 existia vacina, existiam outras iniciativas, mas eu não vou. Tratar desse período, vou tratar a partir do momento que foi descoberto o primeiro agente. Então, né, eu preciso demonstrar isso para quem constrói a linha do tempo, para quem vai ler a linha do tempo, para saber que eu estou apresentando a partir daqui. Então, você começa a compreensão desse marco. Perfeito. Se eu quiser saber mais, eu tenho que procurar em outra fonte, né? Ou anterior. Você tá? vai, vai sempre com aquele gostinho né? de quero mais, você vai navegando, vai descobrindo, vai entendendo a história. Eu acho que todo mundo vai sentir aquela necessidade de, de pesquisar um pouco mais. Bom, outro elemento, adicione os marcos importantes ou os eventos significativos, como o professor Saulo comentou. Né? Inclua elementos visuais ou ícones ou ícones que possam contextualizar seus marcos, que a gente falou que aí ia usar os recursos da imagem. É, pode colocar a imagem de um documento. Posso, de repente, você quer colocar a imagem da do documento de criação daquela instituição, porque foi muito importante e você localizou aquele documento histórico. É, adicione a caixa de texto contendo todos os detalhes relacionados ao seu marco. Então, se você colocou um marco, você tem que colocar informação sobre aquilo. Você pode incluir tarefa, prazo, informações históricas, datas, mas a descrição deve ser o mais breve possível ou seja, o mais objetiva e resumida. E aí, né, descubra os recursos evidentemente que você tem N recursos para você utilizar. E, por exemplo, a gente vai listar alguns aqui, mas por. Por último, mas não menos importante, você tem que publicar e compartilhar a sua linha do tempo. Alguns recursos que a gente tem. Você pode fazer como? Onde você pode fazer uma linha do tempo? Você pode fazer uma linha do tempo com papel e lápis. O hum, seu caderno, fazer uma linha do tempo e você pode fazer ele dessa forma. Você pode usar o PowerPoint. Posso, professor, usar o PowerPoint? Posso, professor Saulo. Vou clicar aqui para a gente visualizar. Oh, eu estou usando. O PowerPoint dentro do Google Drive, dentro do pacote do G Suite. Né? Se você não vou usar aqui, ah, mas você pode fazer ele dentro do, do seu computador, na sua máquina. Então, qual é o melhor caminho aqui que você pode fazer? Ó? Você vem aqui inserir, você pode inserir diagrama e aí você vai colocar ó, diagrama aqui. Aí você pode colocar cronograma que é é, a linha do tempo, processo, relação. Lembrando que esses outros, eles podem virar linhas do tempo se você colocar o recorte temporal. Então, eu coloquei um aqui, ó. Eu posso escolher outros aqui, tá vendo, ó? Eu já coloquei um aqui, hum, é, e aqui ele me dá opções de outras linhas, ó. Que eu escolhi aqui, aí eu tenho outras opções aqui. Então, eu posso, ó, posso colocar essa daqui só pra gente... Né, visualizar, eu posso alterar aqui, eu posso mudar. Lembrando que a linha do tempo ela geralmente é na sequência. Então, a partir do momento que eu tiro a sequência, ela já não é linha do tempo, tá bom? Então, ele tem alguns. O próprio PowerPoint tem algum, alguns templates, né? Modelos que você pode usar. Como você também pode construir do nada, fazer a linha aqui, ó, inserir uma linha. Né? Colocar caixas, colocar formas, dá um pouco mais de trabalho. Mas se você tiver essa disponibilidade de tempo, você também pode fazer. O que fica bem personalizado, né? Fica algo único. Tem uma vertical lá, professor. Ah, passo... Não, tudo bem, pa vamos lá. Passou voltar. ali, tem uma. Passou ali por uma vertical que a gente não viu, né? Ah, sim, aqui ó. Essa vertical. É... Deixa eu colocar um novo slide, que aí a gente consegue visualizar a diferença. Ó, vou colocar uma vertical aqui. Então, ó, a, a gente consegue aí a ver né, que ela colocou 2 mil e alguma coisa. Então, você pode fazer também a linha vertical, como a gente comentou. Comentou, né? Depende é. aí da... Aí aqui é uma questão de gosto, uma questão é. de Às organização. De diagramação também, onde que você vai publicar isso, né? Às vezes vai publicar dentro Depende. de um, uma página de um site, alguma coisa isso. nesse sentido. Isso, então aqui, de repente um num site, reduzido. talvez a, a ideia da linha é, vertical seja mais interessante porque você rola a barra né, para baixo. É Ou se você vai publicar no Instagram, né, numa Também. rede social, talvez a linha vertical seja mais interessante para a leitura e até mesmo para a organização é, visual né, do diagrama, da disposição mesmo. Agora, se você vai fazer uma apresentação é, num. Hum. O próprio PowerPoint também que a gente viu PowerPoint, que ficou menorzinha né, é, né? a gente viu então, que no PowerPoint ela depende ó. de como que você vai visualizar aqui ela tá menor também porque a gente né, não tá abrindo a tela né a gente hum. não tá visualizando a tela ó mas aí ela já dá a opção de linha do tempo aqui ó então esse daqui eu tô dentro do Drive ou seja dentro do Google mas você tem esses recursos também dentro do é, dentro do PowerPoint na sua máquina. Então, eu vou colocar a apresentação de slides só para ficar menor. Vamos carregar aí, ó. Então, eu tenho aqui a horizontal, né? E tenho a, a vertical. Essa é a vertical. E a horizontal, que a gente, né? Colocou um em cima da outra, que virou <laughs> a bagunça, né? É, mas, então, ó. Só para vocês perceberem como que fica a... A, a, diferença, a diferença, né? A diferença, digamos assim, né? Então... Assim apresentação sempre vai haver melhor, né, é, a apresentação, ela sempre vai acontecer de modo que a gente possa é, alterar a configuração ou que você possa fazer é, a forma de edição, né? Vai depender muito de como você definir aqui. Existem outros elementos que você pode é, fazer. É, e aí a gente vai mostrar aqui. Então, por exemplo, eu posso usar o PowerPoint, posso usar o papel e a caneta, posso usar um aplicativo de mapa mental. A gente tem vários aplicativos de mapas mentais. Né? A gente tem aqueles que são instalados na máquina, como o FreeMind, o XMind, o CMapTools. E a gente tem alguns online, como o Google, o MindMaster, o é, GoConco. Estou usando aqui o Google, então eu vou mostrar para vocês. Ah, mas é de mapa mental. É a questão, gente, não é necessariamente o aplicativo, mas a concepção de como é uma linha do tempo. Então, ó, se eu tô aqui, né? Ó, é o Google, então eu posso aqui a fazer as, as inserções, eu posso ir colocando, acrescentando, é, ele pode ter a visualmente ele pode ficar na configuração de uma linha do tempo tá? Então, depende muito de como você vai organizar, ou seja, você já sabe como organizar, marcos temporais, cabeçalho, intervalo, descrições objetivas. A gente tem aqui um outro que também foi feito no Genialia, é uma linha do tempo de vídeo, uma linha do tempo que você tem, ó, uma sequência, então você tem, de novo, ó, o cabeçalho, são, né, chamado de... DO NOME AÍ VOCÊ TEM A SEQUÊNCIA OU SEJA QUAIS SÃO OS INTERVALOS ó, OS INTERVALOS SÃO de, a, aulas. DE AULAS AQUI EU NÃO TENHO um INTERVALO DE TEMPO MAS OS INTERVALOS SÃO DE AULAS E AÍ EU TENHO A SEQUÊNCIA ENTÃO ó, EU VOU SEGUIR É POSSÍVEL PERCEBER QUAL É A SEQUÊNCIA QUE EU TENHO QUE PERCORRER E AÍ EU TENHO né, UM OUTRO AQUI QUE A GENTE USANDO O CANVA que é um outro recurso. Então, olha só, eu tenho uma outra linha do tempo. Essa linha do tempo, inclusive, tem áudio. Deixa eu... Olha que legal, professor. Deixa eu ver se vai. Acho que não vai sair o áudio pela... pela proposta aqui, né? Que a gente usa os microfones aqui no ambiente. Mas aí ela é uma, uma trilha é... interativa, que eu tenho QR Code, eu tenho link, eu tenho movimento. Hum, e eu tenho as datas então percebam olha as marcações como são importantes 6 do 2 13 do 2 16 do 2 hum. inclusive uma linha prospectiva não é diferente daquelas que a gente falou então tem a prospectiva e tem a retrospectiva todas duas podem ter a, a dependendo da sua intencionalidade então tem aqui ó os pequenos textos e tem o cabeçalho então essas são de modo geral as formas de linhas do tempo que a gente tem e alguns dos recursos que nós podemos utilizar. Lembrando que o objetivo é que você compartilhe a informação com alguém. Então, tem que ser bem. É, tem que ser direto, objetivo, claro e tem que estar tá definido qual é o percurso. Sem esquecer do intervalo temporal. Ou colocar as marcações é, definidas para que. O leitor possa fazer ali a sua interpretação de modo claro, sem gerar confusão, sem gerar distorções. Definido isso, agora é só escolher a forma de apresentação da nossa linha e disponibilizar para o público, né? Professor? Exatamente. Aí você pode fazer daquilo que você acredita que seja é, importante, né? Dos marcos importantes de acordo com a sua leitura. Então você pode destacar, como a gente falou, infraestrutura, pessoas. Contextos, é, é, eventos, mas lembrando, a linha do tempo, ela tem sempre essa, essa pegada cronológica. Ela vai ter sempre essa pegada cronológica. Temporal ela, que é do é, tempo. Temporal é do tempo, não é. mas não é tempo Perfeito. de chuva ou de sol, Isso. tá gente? A professora, acho que a gente já está encaminhando né, para o final da nossa aula. Eu aprendi muito aqui hoje com essa dinâmica de trabalho. Eu acho que a gente vai ter sim muitos trabalhos aí realizados a partir dessa proposta de linha do tempo. Vamos ver, né? O que o pessoal vai Ai, criar? Com certeza, quando dá a oportunidade de criar, vem coisas maravilhosas. Perfeito, tá? Então, mais uma vez muito obrigado. É... Obrigado ao nosso querido aluno e aluna também que está aí, né, por participar dessa aula e esse recurso vai ficar disponível para que a gente possa fazer a nossa atividade assim como os outros também que estão no ambiente virtual, tá? Então eu encerro por aqui, mas antes vou passar a palavra para a professora Anabela para que ela possa também se despedir. Bom, a dica final é que explore, explore os recursos, explore os aplicativos. Não tenho familiaridade com os aplicativos Faça com aquele que você sinta-se à vontade, que você sinta confortável. O importante não é necessariamente a ferramenta, mas como fazer, né? como a concepção da, da atividade. Se você sabe a estrutura de uma linha do tempo, você vai fazer a linha do tempo ou no papel e caneta ou no recurso mais aprimorado que você tiver. Então, a gente tentou trabalhar aqui essa ideia do que, que é a concepção da linha do tempo, a essência. Os fundamentos da construção de uma linha do tempo. E aí, agora você tem asas e você pode voar. Até a próxima bonanças! Educação à Distância, mudando realidades.